de 2h10 e o portão fechado. O público aqui com ingresso. Esse comandante da polícia é corintiano, esse filho da puta! Galinha preta do caralho! E aí, Jacóia? Estamos aqui na fila. Querendo entrar, hein? Vamos querendo entrar no estádio. Portão fechado no Morumbi. Uma vergonha, a torcida tudo aqui. Uma desorganização. E querem sediar a Copa. Vai dar conflito isso aqui. Vamos derrubar essa porra aí mesmo. Estão tentando derrubar o portão. Olha lá. Derruba aquele, pô. Olha lá, o povo vai invadir. Uma grande desorganização no Morumbi. Vai tomar tudo. Perdeu o bolo.